E aí, cambada do YouTube, tranquila? Vamos ali comigo. Numa loja de moto lá em Kenton. O Saulo tá lá tentando trocar a moto dele. Ele tem uma Hayabusa. Ele tá tentando trocar, não sei em qual moto, mas vamos lá, né? Presenciar. Ver se dá tempo de encontrar com eles lá. Galera, é o seguinte, o escapamento dessa moto, eu vou demorar um pouquinho ainda a colocar, porque eu tô escolhendo, tô procurando. Porra, o capacete tá entrando lá, não sei por onde. Desculpa aí o ruído aí no... se tiver saindo. Não sei por onde é que tá entrando. Então... vai demorar um pouquinho, cara, porque eu tô escolhendo, tô fazendo os reviews aí. Então é... paciência. Talvez não saia nem esse ano ainda, porque vai chegar o inverno já já também. Aí vai ficar complicado. Presta atenção aqui, porque eu tenho que olhar muito para baixo para ver meu GPS, que aqui a posição de pilotar mudou, velho. Como eu tô gravando, eu deixo de escutar o GPS. Eu não sei qual é essa loja, acho que é a... por incrível que pareça, a coincidência é grande. Eu acho que é a Shadow, o nome da loja. O nome do apelido da minha moto. Que é Shadow. Querendo agradecer aí a todo mundo que está se inscrevendo no canal, os mais antigos e os mais novos que estão chegando, aquele abraço, abraço para os mais antigos. Cara, eu assim, eu tento responder o máximo que posso, mas é difícil porque eu chego em casa cansado às vezes, aí eu assisto alguns vídeos, respondo algumas coisas. E pra mim, dedicar o tempo todinho ao canal é complicado, né? Se não, já viu, a mulher dá a carta de alforria. Já é complicado, bicho. A gente fazer os vídeos, imagina dar atenção o máximo possível.
Se eu vivesse do YouTube, aí talvez eu vejo aí quem vive do YouTube, velho. Não consegue responder todo mundo. Não dá pra responder todo mundo. Então é meio complicado, né? Pô, a temperatura hoje tá até legal, velho. Ver se tem a opção de eu entrar aqui na Barrett Parkway. Tem. Vou entrar nela porque corta um caminhãozinho, eu acho. Tá mandando eu pegar 75 para depois pegar 575. Não make sense. Como em quase todos os vídeos eu comento, eu moro no estado da Geórgia, Estados Unidos. Não tem como eu, Atlanta, né? Não tem como eu pegar o corredor, porque aqui na cidade, nesta cidade, é proibido. E se for pego, meu amigo, é de lascar a multa. Eu sabia que aqui ia poder pegar na 575 lá na frente. Porra, bicho, o cara freia de ver, velho. Nossa. Não dá pra confiar não aqui. Americano é doido, velho. É ruim de roda pra cacete, velho. Puta merda. O povo aqui bate do nada. Não sei que porra é essa não, bicho. Bate do nada. Você vê assim, tá batendo. Que porra foi essa? Não dá nem pra dizer assim, pô, perdeu o controle, o carro quebrou, alguma coisa. Não. Leseira.
Às vezes é bom andar aqui por dentro por causa das árvores, né, que encobre você. Então você não leva tanto sol na cucuruca. Caraca, velho, na saída 20, bicho. Porra, é longe pra cacete, velho. Que é a 575. Porra, fez eu andar pra trás a porra do GPS. Filho da puta. Podia ter pega 92 direto ali pela Trinco. Saí aqui na 7. O pneu tá muito duro, velho. A calibragem de fábrica é de fuder, porra. 36 na frente e 46 atrás. Puta que pariu, é muito aves. Eu uso sempre 30, 32 na frente e 26, 28 atrás. Porra, pedrinha pra caralho tá voando aqui na minha. Cortei luz pra ele entrar, ele não entrou. É, bicho, Atlanta tá um poço de construção. Tudo por causa do estádio que tá construindo lá na 75. Essa construção aqui ao meu lado esquerdo vai ser uma via. Porra, como é que é em português? Caraca, deu branco. Porra, você paga pra andar. Pedágio, vai ser uma rodovia com pedágio. Então vai ter menos tráfego, né, claro. Você vai ter a opção de entrar nela, pagar e ter menos veículo nas horas de rush. Na hora de pico.
Olha, Outlet. Michael Kors. Tem um monte de loja aí. Mas a gente tem que ter cuidado, galera, com essas outlets, pessoal que vem do Brasil pra cá. Tem que ter cuidado com as outlets, porque às vezes as outlets não tem esses preços todos não, que a turma diz que é barato demais. Pode ser barato demais pra quem tá vindo do Brasil pra cá. Mas não é não, velho. Pra quem tá aqui, às vezes a gente sabe que tem loja que tem promoção com os valores melhor. Essa R1 parece uma 600, bicho. O tamanho dela, pô. Eu digo isso porque eu tiro pela Ruiva Bandida, velho. A Exade que eu tive, 1000. Galera, desculpa o bagulho do vento aí, pô. Sabia que esse capacete tá vazando tanto não. Longe pra cacete ainda, velho. Porra. Tô com medo de atolar o pé porque aqui é polícia que só a porra, velho. A velocidade que vocês estão vendo no meu painel é milha. Eu não posso usar quilômetro, que é pra mim me ligar, né, velho? Eu tô tem hora que eu tenho que olhar as placas aqui, tem que me ligar que a velocidade é tanto, então eu tenho que estar mais ou menos dentro. Apesar que eu tô muito fora da velocidade, aqui é 70 milhas, eu tô a 78, né? É permitido, dá pra... Até 80 dá pra eles alguns engolem. Então, a milhagem que vocês estiverem vendo no meu painel, galera, vocês pega o valor e multiplica por 1.6. Aí vocês vão ver a quilometragem que eu estou, a velocidade em quilômetros que eu estou. Porra, tá chuviscando, é? Que porra é essa, velho? Tá doido?
você vê, é muita polícia. Só a presença da polícia ali, a turma, todo mundo diminui, velho. Só a presença dela. Entendeu? Acho que eu tinha que ter entrado aqui, né? Não, é na 20. Pra você ver como é que é a moral, bicho, o respeito que eles têm aqui no trânsito, entendeu? É totalmente diferente, pô, do Brasil. Não podemos comparar, não. Cada cidade no mundo tem sua... Vou comparar o trânsito da Índia, então, pronto. Acabou-se o mundo, filho. Que puta merda, velho. Ali não é trânsito, não. Ali é loucura, velho. O cara tá comendo a linha, velho. Se um policial estiver atrás dele, vai parar pra saber se ele tá com algum problema, se ele tá com sono, se ele tá... Olha aí, ó. Nossa, bicho. Ou ele tá tentando me olhar pra mim aqui. É, o videozinho vai ficar comprido. Eu só tô com essa bateria, bicho. Esqueci a outra em casa. Pronto, vou sair agora nessa saída. Tem que prestar atenção aqui que tem uma parada muito doida pra fazer aqui, velho. Cidade de Kenton. Vamos ver onde é que eu vou entrar agora. Faltam 4 minutos.
Isso é a galera, pô, Emerson, a galera ali, mas não vi se o... Saulo tava ali não. Acho que o Saulo tá tentando trocar a moto dele lá. Vamos lá, né? Na loja. Eu não quero ir longe, desculpa a tosse. Eu não quero ir longe não hoje. Eu tenho outras coisas pra fazer em casa. A loja é aqui agora. A loja é por aqui, aí ó, escapamento TaylorMade. A loja aqui. É, o Saulo tá aí. Pronto, chegamos na loja. Eu não vou filmar lá dentro não, galera, porque eu não sei se pode. Então, deixa quieto. Beleza? Então, até o próximo vídeo. Até mais.